Of everyone here present, all the participants, uh, it's been uh, fantastic. It's been unforgettable this journey throughout the book of Hebrews. So I'll, I'll pass it on to you. Thank you. Let's see if we can get our PowerPoint going. I think we've been fortunate. welcome everybody to our last class. Bem-vindo a todos para a nossa última aula. It's been a lot of fun. I've enjoyed it a lot and we're already talking about maybe doing another class next fall. Tem tem sido muito divertido, eu tenho curtido bastante a gente inclusive já está falando de uma próxima série no segundo semestre. Yeah.

The audience is all Christians, but especially some Jewish Christians who've been in the faith for a long time. A audiência é toda formada por cristãos, mas especialmente por alguns judeus que caminhado na fé por algum tempo. They've given much, but, but they become a bit tired in their faith. And they're tempted to turn back to not to go back to the world, but to go back to a safe religion. E eles estão tentados não a voltar para o mundo, mas a voltar para um tipo de cristianismo seguro, comfortable um cristianismo confortável. But you and I know that comfortable is not mas você e eu sabemos que uma religião confortável não é cristianismo. Para eles seria o equivalente a voltar para o judaísmo. Para nós, talvez seria como encontrar uma igreja que não é tão dedicada ao cristianismo. Talvez retornar ao catolicismo. Vou, você faz a sua própria aplicação. But here's the point. Mas aqui está o ponto. Como é que você e eu vamos. Faithful disciples to the end. The answer is by looking at Jesus. Como é que você e eu como discípulos fiéis, eh, fiéis chegaremos até o fim? A resposta é essa, olhando para Jesus. O pioneiro, aquele que aperfeiçoa, aquele que é o começo e o fim da nossa fé. So you already know the outline. Uh, basically, he says, Jesus is amazing então você já conhece o esboço do livro uh, ele diz que Jesus é extraordinário dessa maneira então é isso que você deve fazer Jesus is greater than the pro uh, prophets he's greater than the angels so pay attention to Jesus, Jesus é superior aos profetas ele é super, superior aos anjos então preste atenção em Jesus greater ele é maior que o sacerdócio ele é superior a moisés então faça todo o esforço. and jesus is our great high priest therefore we need to move on to maturity então se jesus é o nosso sumo sacerdote grandioso.

atrás do véu no santíssimo do, no Santo do santos que é Jesus. And then he takes it up to the next level and he says Jesus is greater than Melchizedek who is greater than Levi. Então ele nos leva para o próximo nível dizendo que Jesus é superior a Melquisedec e portanto é superior a Levi. So we need a new priesthood. Então nós precisamos de um novo sacerdócio. A priesthood, a priest who is without sin. Um, um sacerdote sem pecado. A priest forever. Um sacerdote para sempre. And he says in chapter seven, if we have a new priesthood, we also need a new covenant and a ele, new tabernacle and a new sacrifice. Ele diz também uh, no capítulo 7, que se nós temos um novo sacerdócio nós temos uma nova aliança, um novo tabernáculo, um novo sacrifício. And that's the of eight. Então, esse é o assunto de Hebreus capítulo 8 e 9. Agora, graças a uma pergunta feita na última aula, nós praticamos, praticamente cobrimos Hebreus 8. He says, Here's the main point. Ele diz, aqui é o que importa. We have a great high priest. Nós temos um grande sumo sacerdote. He said, the Jews already had priests. Ele disse, had os judeus já tinham sacerdotes. So Jesus didn't serve at the temple. E, e Jesus não serviu no templo. Besides the temple in jerusalem, it's like a copy. and this is, the temple in jerusalem, it's é like a mera representação. it's like a tiny scale model of the real thing in heaven. it's like a minuscule da coisa real que está nos céus. it's like a sombra, a, a silhueta. Como uma sombra, uma silhueta. and he says, in verse 5, he says, Make, the, make it exactly the way I said to make it. E no, cap, no, no versículo 5 aqui do capítulo 8, ele diz: Faça exatamente como eu lhes ordenei. Exactly according to the pattern. Exatamente de acordo com o modelo. Because the heaven real, heavenly reality is perfect porque a realidade celestial é perfeita. Then he says, be então ele diz que haverá uma nova aliança. Há na verdade duas palavras no grego para aliança. The first one is the word on the screen, a primeira é a palavra na tela, sunteke. That's the normal covenant. It's like a contract. É como uh, uma aliança normal, é como se fosse um contrato. Num contrato, você tem duas partes que concordam em algo em comum. E o escritor diz: não, esse, essa aliança não é como esse termo diz. É como. Like a diáfica. Uh, na verdade, é como o diateque. Uh, a, a close word might be a will, like you, you know, you you make a will when for when you die. A palavra mais próxima seria como um testamento, sabe, um testamento quando você morre. It's a binding agreement. É como se fosse um acordo vinculativo. But all the requirements come from one person. Mas todas as exigências procedem de uma única pessoa. And we either accept it or we don't. Uh, e ou nós aceitamos essas exigências ou não. And e no capítulo 9, ele diz que aquele que criou essa aliança tem que morrer para que ela entre em vigor. And then the rest of the chapter he describes the new covenant. E no restante do capítulo ele descreve essa aliança. And he says the ministry of Jesus is as superior to that of, of of the Jews. E nessa nova aliança ele diz que o ministério de Jesus é superior aos dos judeus. As Jesus is to the one who is mediating that agreement. Bem como Jesus é superior àquele que faz a mediação desse acordo. He says it's based on better promises. Ele diz que essa aliança tem como base promessas superiores. It's based on the righteousness of Jesus. É baseada na justiça de Jesus. And it's voluntary. It's according to our free will. E é voluntária. É de acordo com o nosso livre-arbítrio. Livre Uh, we serve in the new covenant according to our free will. It's not out of obligation. Não é por obrigação. It's like in, in Galatians 5, 1, É 5:1 where Paul says if Jesus has set you free, then you are truly free. Onde paulo diz que se jesus te libertou então você realmente está libertado and then in galatians 6 5 he says the only thing that matters is faith expressing itself through love in galatians 6 6 he diz que a única coisa que importa é a fé que se expressa através do amor so it's a covenant where what we do we do because of love not because of obligation it's very different from the old testament então, é uma aliança que o que nós fazemos, nós fazemos por amor e não por obrigação. Então, é bem diferente da antiga aliança. E uma grande vantagem da nova aliança está no versículo 12: It says, I will forgive their sins. que diz, Eu uh, perdoarei os seus pecados i remember them no more it's eternal salvation eu não me recordarei mais deles é uma salvação eterna now we have to get to hebrews chapter 9 E agora nós temos que chegar em hebreus capítulo 9 so hebrews 7 the priesthood of melchizedek is greater than the priesthood of levi então em hebreu sete o sacerdócio de Melquisedec é superior ao sacerdócio de levi hebrews chapter 8 the covenant that we serve under through jesus is vastly superior to the first covenant in e no capitulo oitavo aliança uh, mediante a qual nos servimos jesus é vastamente superior do que a antiga aliança in chapter 9 two points number one a better tabernacle E no capítulo 9, a gente encontrará do, duas coisas. A primeira é um tabernáculo superior. That's verse 1 11. Que é do versículo 1 ao 11. And then the rest of the is e depois, no restante do capítulo, é um sacrifício superior. That's his last and maybe his most important point. E este é o seu último e talvez mais importante ponto. So let's read Hebrews 9, 1 11. Então vamos ler Hebreus 9, do versículo 1 ao 11. Ora, a primeira aliança tinha regras para adoração e também um santuário terreno. Foi levantado um tabernáculo na parte da frente chamada Lugar Santo. Estavam o candelabro, a mesa e os pães da presença. Por trás do segundo véu havia a parte chamada Lugar Santíssimo, onde se encontrava um altar de ouro para o incenso e a Arca da Aliança, totalmente revestida de ouro. Nessa arca estavam um o vaso de ouro contendo maná, a vara de Arão que floresceu e as tábuas da Aliança. Acima da arca estavam os querubins da glória, que com sua sombra cobriam a tampa da arca. A respeito dessas coisas não cabe agora falar detalhadamente. Estando tudo assim preparado, os sacerdotes entravam regularmente no lugar santo do tabernáculo para exercer o seu ministério. No entanto, somente o sumo sacerdote entrava no lugar santíssimo apenas uma vez por ano. E nunca sem apresentar o sangue do sacrifício, que ele oferecia por si mesmo e pelos pecados que o povo havia cometido por ignorância. Dessa forma, o Espírito Santo estava mostrando que ainda não havia sido manifestado o caminho para o lugar santíssimo, enquanto permanecia o primeiro tabernáculo. Isso é uma ilustração para os nossos dias, indicando que as ofertas e os sacrifícios oferecidos. Não podiam dar ao adorador uma consciência perfeitamente limpa. Eram apenas prescrições que tratavam de comida e bebida e de várias cerimônias de purificação com água. Essas ordenanças exteriores foram impostas até o tempo da Ordem Nova. Quando Cristo veio como sumo sacerdote dos benefícios agora presentes, ele adentrou o maior e mais perfeito tabernáculo, não feito pelo homem, isto é, não pertencente a esta criação. All oh, this is great stuff. Made it's a é marvelous. So what was the purpose of the tabernacle anyway? Então, de todo modo, qual foi o propósito do tabernáculo? In Exodus 25:8 it says the purpose was so that God could dwell in the midst of his people. Uh, em Êxodo 25, capítulo, uh, capítulo 25, versículo 8, diz que o propósito do tabernáculo era para que Deus habitasse dentre seu povo. E até nos dias de hoje, os judeus celebram a festa dos tabernáculos. They celebrate when they were in the in the Eles celebram quando estavam no wilderness e Deus literalmente dwelt no templo, entre os povos. Eles celebram quando o povo estava no deserto e Deus fazia sua morada entre o povo e se locomovia ali. Mas, como é dito em João 1:14, Jesus veio e Ele entre nós. God dwelt among us when Jesus was in the flesh. Mas, como é dito em João capítulo 1 versículo 14, Deus ele fez um tabernáculo entre nós quando Jesus veio para o mundo e viveu entre nós but the thing is the earthly tabernacle it was just a copy mas o, o, o fato é que o tabernáculo terreno era apenas uma representação it was just pointing the way apenas apontava para o caminho And besides like it says in verse nine e além disso como diz aqui no versículo nove the sacrifices offered in the temple os sacrifícios Eles, oferecidos no templo Não podiam dar ao adorador uma consciência perfeitamente limpa, então não estava funcionando. And really the temple, the tabernacle illustrated separation from God, not an intimate relationship with God. E na realidade, o tabernáculo ilustrava mais uma separação de Deus do que intimidade com Deus. No templo de Jerusalém, os gentios só podem ir até o pátio dos gentios. E as mulheres só podiam ir até o pátio das mulheres and the man could come into the inner court e os homens podiam ir para uma parte mais interna chamada átrio that would be the outer gate in the picture on the screen there que seria como vocês veem nessa imagem esse esse cercado de fora and the levites could come into the courtyard e os levitas podiam ficar na parte de dentro and the priests. Could go into the holy place. E o sacerdote podia adentrar o lugar santo. Only the high e somente o sumo sacerdote. Only once a year. Apenas uma vez por ano. Only after a for his own sins first. Só depois de oferecer sacrifícios pelos seus próprios pecados. only after filling up the holy of holies with incense so you couldn't see your hand in front of your face somente depois de encher né, o, o cômodo do santo dos santos com incenso de modo que você não podia nem ver o que estava diante dos seus olhos only after, after offering both a goat and a bull for the sin of the people E somente depois de oferecer, né, um sacrifício que era um bode e também um touro pelos pecados do povo, Somente depois disso o sumo sacerdote podia entrar na presença de Deus. Everything in this tabernacle illustrated our separation from God. Tudo cada detalhe nesse tabernáculo ilustrava a nossa separação de Deus. We have so much better of a tabernacle. Que tem um tabernáculo muito superior. Like it says in Hebrews 10, 19, the curtain's been ripped in two. Como é dito em Hebreus 10:19 a cortina foi rasgada ao meio. And the altar of incense that stood in front of the curtain. E o altar de incenso que ficava na frente desse véu that represents our prayers It's gone. everything about that tabernacle represented some aspect of how we have a relationship with god you can see there the altar of sacrifice which represented that we needed a sacrifice to get access Você vê ali o altar de sacrifício que simboliza a, a, o sacrifício que a gente precisa fazer para ter acesso a Deus. the water thing. E, e ali entre o altar, né, e, e o lugar santo, você tem como se fosse um tanque para purificação. Because in order to enter the presence of God, porque para que você entre na presença de Deus você precisa do sacrifício de Cristo Jesus mas você também precisa ser batizado and then you enter in the holy place on the right you have the bread então quando você entra no no lugar santo do lado direito você tem os pães and Jesus is the bread e Jesus significa representa os pães. And on the left you have the menorah, the the um lampstand. Yeah. E do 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 lado esquerdo você tem a menorah que é o candelabro. And that represents the Holy Spirit. E isso representa o Espírito Santo. zechariah 4 6. Zacarias uh, 4:6. Zacarias 4:6. And then in front of you you have God. E então, na sua frente você tem Deus, Father, Son, Spirit. Então, Pai, Filho, e Espírito Santo. We serve at a much better tabernacle. Nós servimos diante de um tabernáculo muito superior. In verse 7 of chapter 9 it says, these sacrifices apenas only for sins committed in ignorance. No versículo 7 do capítulo 9 diz que esses uh, pecados foram cometidos por ignorância. We Jesus' even Nós já conversamos sobre isso. Naquela época não existia sacrifício para pecado intencional, mas Jesus, ele perdoa até mesmo nossos pecados intencionais. In verse 8 he said ele diz para a gente no versículo 8 que o Espírito Santo estava mostrando para a gente uh, o acesso ao lugar santíssimo. That there was no way to, for us to have real access to God through the first covenant. Porque não havia forma de ter acesso à presença de Deus por meio do, da primeira aliança. Especially the curtain. Especialmente a Cortina. The curtain represented separation. A courtina representava separation. And there were even cherubim in the curtain. It tinha na, na cortina imagens de kerubins. And they are fierce angels who prevent you from accessing God. E eles são Anjos bravos que previnem o seu acesso à presença de Deus? But for us, it's all gone. We have access. Mas para nós, hoje, tudo isso se foi porque nós temos acesso. E no versículo 10, ele, ele diz que tudo isso dizia apenas respeito a comida, prescrições, uh, e coisas externas. In other words, they only cleansed the outside. Em outras palavras, eles apenas purificavam o lado exterior. So the Jews could worship God without lightning coming down. <laughs> Para que os judeus pudessem adorar a Deus sem que um raio viesse até eles. But it didn't give them a clean conscience. Mas isso não lhes deu uma consciência limpa. What is the value of a clean conscience before God? Qual é o valor de uma consciência limpa diante de Deus? I love verse 11. It's so awesome. eu, eu adoro o versículo 11, é fantástico. Ele diz, "We have a much greater high priest" Ele diz que nós temos um sacerdote muito mais superior. Ele serve num tabernáculo muito superior. Então, não vamos retornar para um cristianismo seguro. Let's have real Christian. Vamos viver um cristianismo real. Next he says, Better sacrifices. E depois ele vai falar de sacrifícios superiores. Let's read verse 12 through 14. Então, nós vamos ler do versículo 12 ao 14. Mas quando este sacerdote acabou de oferecer para sempre um único sacrifício pelos pecados, assentou-se à direita de Deus. Daí em diante, ele está esperando até que os seus inimigos sejam colocados como estrado dos seus pés, porque por meio de um único sacrifício, ele aperfeiçoou para sempre os que estão sendo santificados. The blood of bulls and goats and the red heifer. O sangue de bodes, touros e a novilha vermelha They're just like a copy. É, são apenas uma representação. They're a shadow. São uma sombra. It was really just ceremony. Era de fato apenas uma cerimônia. Here he's talking about the day of atonement. Então aqui ele está falando do dia da expiação. The bull was for the sin of the high priest. O o o touro era para os pecados do sumo sacerdote. And the goat was the sacrifice for the people. E o bode era para o sacrifício do povo. E de forma estranha aqui é mencionado as cinzas de uma novilha. That's a reference to the red heifer sacrifice in Numbers 19. Essa é uma referência para o sacrifício da novilha vermelha, vermelha em números 19. Mas pessoal, eu estou lhes falando, o sacrifício de Jesus é muito melhor. It gives us eternal redemption, verse 12. No versículo 12, ele nos dá uma redenção eterna. E também nos dá algo que os sacrifícios anteriores não podiam. In verse 14, it gives us a clean conscience. No versículo 14, o sacrifício de Jesus nos dá uma consciência limpa. Uh, why were the Jews conscience not clean? Por que, que a consciência dos judeus não estava limpa? Because they weren't forgiven, that's why. porque eles não foram perdoados é por isso we have a perfect sacrifice verse 14. então nós temos um sacrifício perfeito no versículo 14 an unblemished sacrifice e, e sem máculas so we become like a high priest ourselves então, é como se nós nos tornássemos como um sumo sacerdote. It says, Therefore we can serve the living God. Ele diz aqui que, portanto, nós podemos servir o Deus vivo. We can come right into the Holy of Holies. Nós podemos adentrar diretamente o Santo dos Santos. Now, I... I don't have time to cover uh, the rest of chapter 9. I wish I could, but I've got too many things to cover. But I just want to talk about the greatness of the sacrifice in the New, in the New Testament compared to the Old Testament sacrifice. Mas eu apenas gostaria de falar sobre a grandiosidade do sacrifício no Novo Testamento em comparação aos sacrifícios no Antigo Testamento. The sacrifices in the old covenant the outside. Os sacrifícios no Antigo Testamento purificam a parte externa. But the sacrifice of Jesus cleans the inside. Mas o sacrifício de Jesus purifica a parte interna. The sacrifices of the old covenant were temporary. Os sacrifícios do Antigo Testamento eram temporários. Ele diz aqui no versículo 10 que eles tinham que fazer de forma repetida, sem parar. The sacrifice of Jesus is once for all time. O sacrifício de Jesus é feito de uma vez por todas. The sacrifice in the old covenant it was really it was just ceremony. O sacrifício no Antigo Testamento era era na verdade cerimônia. The sacrifice of Jesus it's real. It has a real effect. O sacrifício de Jesus é real, tem um impacto verdadeiro. The sacrifice in the old testament it wasn't voluntary. O sacrifício no Antigo Testamento não era voluntário. O touro, o, o bode, não tinha a mínima ideia do que estava acontecendo. Se você perguntar oh, para o bode permissão para sacrificar, ele vai falar, não! Mas Jesus sabia exatamente o que estava acontecendo. Mas Jesus sabia exatamente o que estava acontecendo. The bull was not aware. Jesus was aware. O touro não tinha consciência. Jesus estava ciente. And most of all. E o mais importante de tudo: The old didn't guilt. os sacrifícios do Antigo Testamento não removiam a culpa. But through the sacrifice of Jesus, we are declared not guilty. Mas por meio do sacrifício de Jesus, nós somos declarados sem culpa. So now we're ready for another admonition. Então agora nós estamos preparados para nossa próxima advertência. We actually have two admonitions, but I only have time for one. Na verdade, nós temos duas uh, advertências, mas eu só tenho tempo para uma. The first is in 10, a primeira uh, advertência está em Hebreus 10, Que diz que nós temos que entrar com confiança na presença de Deus. But I need to go to Rome, to 11. Mas eu preciso ir para Hebreus 11. I talk about the final admonition. Porque eu gostaria de falar da última admonestação. Really, this admonition summarizes all the others. Bem, de fato, esse alerta aqui resume todos os outros. The admonition to you and to me is to live by faith. A advertência aqui para você e para mim é que nós vivamos pela fé. Let's read Hebrews 11. Versos 1 through 3. Então, vamos ler aqui uh, Hebreus 11, do versículo 1 ao 3. Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos, pois foi por meio dela que os antigos receberam bom testemunho. Pela fé, entendemos que o universo foi formado pela palavra de Deus, de modo que aquilo que se vê não foi feito do que é visível. So it says here that faith is belief in things that cannot be seen. Então é dito aqui que a fé é a, a certeza de coisas que não podemos ver. Like I said earlier, faith has different kinds of definitions in different situations in the Bible. Como eu disse, a fé tem dif definições diferentes em situações diferentes na Bíblia in romans 4 faith is belief in the promises of god in Romanos 4 a fé é a crença nas promessas de deus in hebrews 3 faith is obedience to the commands in hebrews 3 fé e é obediência aos mandamentos but to me this is the best definition of faith mas para mim essa é a melhor definição de fé its belief in things that can't be seen. a é crer em coisas que não se pode ver. think about this. pense dessa forma. everything that's important, everything that matters is invisible. tudo o que é importante, tudo o que realmente importa é é invisível. and everything that's visible is relatively unimportant. E tudo o que é visível é relativamente não tem importância. human beings, what tends to get our attention? Obviously. Mas como seres humanos, o que obviamente tende a capturar a nossa atenção? Our senses are constantly bombarded with things that we can see são as coisas vistas porque os nossos sentidos são constantemente bombardeados pelas coisas que vemos. But faith requires that we deny our senses. Mas a fé exige que nós neguemos os nossos sentidos. O nosso sentido diz uma coisa, mas a nossa fé diz exatamente o contrário. You read the newspaper. Does it seem like God's in control in Brazil? Você lê os jornais e parece que Deus está em no controle no Brasil? Nararó. De forma alguma. But God is in control. Mas Deus está no controle. The Bible says, you and I are being renewed every single day. A Bíblia diz que você e eu estamos sendo renovados cada dia. Mas quando eu olho para o meu corpo, não, não parece isso. Faith says our is in a fé diz que a nossa cidadania está no céu. Mas meu passaporte diz que minha cidadania é os Estados Unidos da América. Mas o meu passaporte diz que a minha cidadania é nos Estados Unidos da América. Faith that we deny our então a fé exige que nós neguemos os nossos sentidos. E aqui é dito que é por isso que os antigos receberam um bom testemunho. What these ancient men and women of faith did. O que esses homens e mulheres da fé da antiguidade fizeram? They looked at everything the world has to offer. Eles olharam para tudo o que o mundo tem a oferecer. And like Abraham, they walked away. E como Abraão, eles se mandaram. They staked everything on God and God alone. Eles apostaram tudo em deus e somente deus let's read philippians 3 verse 4 through 9 vamos ler filipenses 3 do versículo 4 ao 9 verse uh, 4 through 9 right john 3 through yes, 9 Uh, então, Filipenses uh, 3, versículo 4 ao 9. four 3, through 3, 9. Yeah. Diz o seguinte: Embora eu mesmo tivesse razões para tal confiança, se alguém pensa que tem razões para confiar na carne, eu ainda mais. Circundado no oitavo dia de vida, pertencente ao povo de Israel, à tribo de Benjamim, verdadeiro hebreu, quanto à lei fariseu quanto ao zelo perseguidor da igreja quanto à justiça que há na lei irrepreensível mas o que para mim era lucro passei a considerar como perda por causa de cristo mais do que isso considero como tudo como perda comparado com a suprema grandeza do conhecimento de cristo jesus meu senhor por quem perdi todas as coisas. Eu as considero como um esterco para poder ganhar Cristo e ser encontrado nele, não tendo a minha própria justiça que procede da lei, mas a que vem mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus e se baseia na fé. Paul had a great religious resume. Paulo tinha um currículo religioso fantástico. He was from the tribe of Benjamin. Ele era da tribo de Benjamim. He was a of all Hebrews. Ele era um hebreu dos hebreus. He under Ele estudou sob a supervisão de Gamaliel. Ele era muito mais zeloso do que qualquer um dos seus contemporâneos. What did Paul think about these things? O que que Paulo pensava a respeito dessas coisas? Garbage. Lixo. Worthless. Inútil. In fact, worth less than nothing. Negative. Na verdade, não valiam absolutamente nada. To Christ. Comparado com o conhecimento de Jesus. A fé, ela demanda que você crê em coisas que você não pode ver. Uh, back in Hebrews 11, He uses an interesting illustration. Aqui de volta, em Hebreus 11, ele usa uma ilustração interessante. Ele diz que pela fé nós cremos que as coisas visíveis foram criadas por um Deus invisível. So which is greater, visible or invisible? Então, o que é superior, visível ou invisível? Invisible is always greater. é sempre superior. What about success? E em relação ao sucesso? I don't know about you. I want to have success. Eu, eu não sei a respeito de você, mas eu quero ter sucesso. I want to see some baptisms. Eu gostaria de ver batismos. I want to see the church grow. Eu quero ver a igreja crescer. I want to see people's faith increase. Eu quero ver a fé das pessoas crescer. But is that what you're relying on? Mas é nisso que você está confiando. In some ways, success is the enemy of faith. De algum modo, o sucesso é o inimigo da fé. Is that what makes you believe in God because there's some baptisms? É isso que faz você crer em Deus, porque há batismos. Não, eu, eu quero isso da mesma forma que você. But what's your faith Mas onde está a sua fé? And then he gives us a number of examples. Então ele nos dá uh, um bom número de exemplos. Uh, let's read verse 4 through 6. Vamos ler aqui do versículo 4 ao 6. Pela fé, Abel ofereceu a Deus um sacrifício superior ao de Caim. Pela fé, ele foi reconhecido como justo, quando Deus provou as suas obras. Embora esteja morto, por meio da fé ainda fala. Pela fé, Enoque foi arrebatado, de modo que não experimentou a morte e já não foi encontrado porque Deus o havia arrebatado. Pois antes de ser arrebatado, recebeu testemunho de que tinha agradado a Deus. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que Ele existe e que recompensa aqueles que o buscam. Says by faith Abel gave a better sacrifice. Ele diz aqui que pela fé Abel deu um sacrifício melhor. Bem, a gente não sabe muito de Abel, sabemos? But one thing we know is he had faith. Mas uma coisa que sabemos é que ele tinha fé. When I die, I hope will say about me, quando eu he morrer. A lot of faith. Quando eu morrer, eu espero que as pessoas dirão a respeito de mim. Sabe de uma then, coisa? Ele tinha muita fé. And then Enoch. Então tem Enoch. E Novamente, a gente não sabe muita coisa sobre Enoch, mas uma coisa que sabemos é que ele tinha tanta fé que Deus o arrebatou. Ele right? Ele diz que sem fé você não pode agradar a Deus, certo? We need to that he Nós precisamos crer que ele existe. And that he rewards those who seek him earnestly. e que ele recompensa aqueles que o buscam de todo o coração believing that god exists that's easy acreditar que deus existe é fácil I, mean, i can't see him but as a scientist i know god is real obviously bem eu não posso ver mas como um cientista eu sei que deus existe obviamente but i have a question mas eu tenho uma pergunta. Você crê que se você dependesse inteiramente de Deus? Not diploma, Não nos seus talentos, não no seu diploma, não na sua conta bancária e assim por diante. Você crê que Deus cuidaria de você? Você é capaz de depender exclusivamente de Deus? Porque é isso que quer dizer fé. Now let's read about Noah, verse Mas vamos ler sobre Noé no versículo 7. Pela fé Noé, quando avisado a respeito das coisas que ainda não se viam, movido por santo temor, construiu uma arca para salvar sua família. Por meio da fé, ele condenou o mundo e tornou-se herdeiro da justiça que é segundo a fé. So Noah believed in things that nobody had ever seen before. Never seen it. Então Noé creu em coisas que nunca ninguém tinha visto antes. Ninguém. God said to Noah, Deus disse a Noé: you need to build a boat. Você precisa construir uma arca. And Noah said, What's a boat? E Noé disse: O que é uma arca? Bem, é uma coisa que você constrói para flutuar sobre a água. E noah says What water are we talking about? E Noé disse mas a respeito de que água estamos falando and god says, There's be a flood. E, e, e deus disse haverá um dilúvio. e noah says what's a flood i never saw a flood e Noé disse o, o que, que é um dilúvio eu, eu nunca vi um dilúvio e god says it's going to rain and rain and rain and rain and rain, and rain. E, e, e Deus disse: vai chover, vai chover, vai chover e vai chover. Noah ok, se você so. E Noah disse: tudo bem, se você está dizendo. So how big is this boat have to be? Então, quão grande tem que ser essa arca? 150, long. Uh, 150, 150 metros de comprimento. Noah disse: why does the boat have to be big so big? you know, i just this ark have to be so big? and god says, because of the animals. and e deus disse, por causa dos animais. and e noah says, what animals? Disse, que animais? and god says, the ones that are going to come. e deus disse, Os que estão chegando. and e noah says, when are they going to come? E Noé disse quando é que eles chegarão says, In a hundred years. e says years deus disse daqui a cem anos by faith noah built that boat. Pela fé, constru Noé construiu aquela arca and noah goes home he says to his wife hey wife we're going to build a boat e Noé volta para casa e diz para a esposa, querida, vamos construir uma arca. She says, what's a boat? Ela disse, o que é uma arca? It's a thing for on the water. É algo que flutua na água. What water? Que água? Well, there's be a flood. Bem, terá um dilúvio. Well, what's a flood? Bem, o que é um dilúvio? É quando chove e chove e chove e chove e chove. É quando chove sem parar. E wife me, a esposa de Noé disse para ele, quem é que te falou sobre esse dilúvio? And Noah says, God. E Noé disse, Deus. His wife says, What God? E a Esposa dele disse, que Deus? And Noé says, the God you can't see. E Noé disse, o Deus que você não pode ver. Quem é que teve mais fé, Noé ou sua esposa? Eu não sei, boa pergunta. E os vizinhos se aproximaram e perguntaram, Noé, o que, que você está fazendo? I'm a boat. Estou construindo uma arca. O que, que é uma arca? You get the idea, right? Você está entendendo, certo? Se você crer em coisas invisíveis, os seus vizinhos acharão que você ficou maluco. Noah his faith for 100 years. Noé compartilhou a sua fé por cem anos. How many conversions? Quantas conversões? Zero. Zero. We share our faith with a few people, nobody comes, we're thinking, man, God's not using us anymore. A gente compartilha a fé com algumas pessoas, ninguém aparece e a gente pensa, poxa Deus, parece que não tá comigo. We need to have the faith of Noé. few people. What Nós about precisamos, Abraham? Precisamos ter a fé de Noé e e Abraão. Let's read verse 8 through 12. Vamos ler o versículo do 8 ao 12. Pela fé, Abraão, quando chamado, obedeceu e dirigiu-se a um lugar que mais tarde receberia como herança, embora não soubesse para onde estava indo. Pela fé, peregrinou na terra prometida como se estivesse na terra estranha. Viveu em tendas, bem como Isaac e Jacó. Cordeiros da mesma promessa. Pois ele esperava a cidade que tem Alicerces, cujo arquiteto e edificador é Deus. Pela fé, Abraão e também a própria Sara, apesar de estéril e avançada em idade, recebeu poder para gerar um filho, porque considerou fiel aquele que lhe havia feito a promessa. Assim, daquele homem já sem vitalidade, originaram-se descendentes tão numerosos como as estrelas do céu e tão incontáveis como a areia da praia do mar. In that had never been seen Abraão creu em coisas que nunca tinham sido vistas antes. So God said to Abraham, Go. Então Deus disse a Abraão, vá. And I'm sure Abraham asked, where? Eu tenho certeza que Abraão disse, onde? And God says, I'm not going to tell you where, just go. Deus disse, eu não vou te falar, apenas vá. You know, because if you know where you're going, that requires no faith. Porque, porque se você souber para onde você vai, isso não exige fé alguma. Some of us have everything figured out. We know exactly what's going to happen. Alguns de nós temos tudo planejado. A gente sabe como as coisas vão acontecer. Are you ready for the Você está pronto para a aventura cristã? Sabe, é, dois anos atrás eu me aposentei e eu financeiramente estava bem. We were down. A gente estava, sabe, se acomodando bem. And God said, Leave the paradise of San Diego e Deus disse, deixe o paraíso de San Diego. And go to e vai para Bakersfield, uma outra cidade. E Eu falo para vocês, Bakersfield não é um paraíso. But by faith we went and God nos blessed us mas pela fé nós viemos e Deus tem nos abençoado. So God told Abraham to go. Então Deus disse a Abraão: vá. So Abraham comes home and he says to his wife, "Hey Sarah, God told us to leave." Então Abraão chega em casa e diz para sua esposa: "Ó oh Sara, Deus nos disse para partir." She said, "Great, where are we going and when are we coming back?" Ela disse: Ótimo, quando é que nós estamos partindo e quando nós vamos retornar? Ele disse: Eu não tenho a mínima ideia para onde nós estamos indo e nós nunca retornaremos. Nós temos que ser como Abraão, nós temos que deixar Ur para trás. Actually, Bem, na verdade, se você é um discípulo, isso é o que você já fez, certo? Você deixou tudo para trás. But then, by faith, Abraham believed the impossible. Mas então pela fé, Abraão creu no impossível. He was years old. Ele tinha 100 anos de idade. God said, you're vai ter have a son. Deus disse, você vai ter um filho. Abraão olhou para o seu próprio corpo e disse: hum, é, acho que eu estou entendendo o que está falando. But then he looked at Sarah. Mas então ele olhou para Sarah. 90, years old. 90 anos de idade. Baron never had children. Estéreo nunca tinha tido filhos? Menopause 50 anos ago. Sorry. You no know, menopause? Ah, yes. É, yeah. Ela teve é, 50 anos atrás menopausa. Abraham believed God. Abraão creu em Deus. And he became the father of many nations. E ele se tornou o pai de muitas nações ele acreditou em coisas que nunca tinham sido vistas antes e sobre e você i'm running out of time but we need to finish about abraham so let's read verse uh, 17 through 19 bem eu eu estou ficando aqui sem tempo mas a gente vai parar agora sobre Abraão e vamos ler os versículos do 17 ao 19 que diz o seguinte. Uh, is it still Abraham? John? Yeah, versículo yeah. 17 through 19. Ok, é ainda sobre Abraão. Uh, Pela fé, Abraão, quando Deus o pôs à prova, ofereceu Isaque como sacrifício. Aquele que havia recebido as promessas estava a ponto de sacrificar o seu único filho, embora Deus lhe tivesse dito. Por meio de Isaac, a sua descendência será considerada. Abraão levou em conta que Deus pode ressuscitar os mortos. E figuradamente recebeu Isaac de volta dentre os mortos. Então ele diz aqui que pela fé, Abraão não apenas deixou Ur, mas Abraham went to Moriah. Mas pela fé Abraão foi para o monte Moriá. God said, take your son, your only son. Deus disse, leve o seu filho, o seu único filho. And offer him as a sacrifice. E o ofereça como um sacrifício. The promise said that through Isaac all nations would be blessed a promessa dizia que por meio de Isaac, todas as nações seriam abençoadas but the command said, Kill isaac mas essa ordem dizia mate Isaac. what a crisis of faith nossa que que crise de fé but by faith abraham went to mount moriah mas pela fé abraão foi até o monte moriá. And it says in verse 18, he received him back from the dead on the third day. E diz aqui no versículo 18 que figuradamente ele recebeu de volta dentre os mortos Isaque no terceiro dia. The father gave up his one and only son. O Deus entregou o seu único filho at Mount entregou... Moriah, which is where Jerusalem is and where God gave his one and only son. Então Abraão fez isso no Monte Moriá, onde uh, Deus entregou o seu próprio filho, que é Jesus. And Isaac, the only son, carried the wood up the mountain to be used for his sacrifice. Isaque, ele levou a lenha para o topo da montanha que seria usada para o seu próprio sacrifício. E Jesus carregou a sua própria cruz subindo esse mesmo monte que fica em Jerusalém. E Abraão figuradamente o recebeu de volta dentre os mortos no terceiro dia. By faith we need to live or Então, pela fé, nós temos que deixar Ur, Leave the things of the world behind. Deixar as coisas do mundo para trás. And Mariah is where you put on the altar even the blessings that God has given you. Do you believe that God could give you even better blessings? E, e, e no Monte Oraia, é Moriá é onde você recebe as, as bênçãos de Deus. Você crê que você pode receber essas bênçãos? Não tenho tempo para falar sobre Hebreus 11, 13 16. Então, o, o tempo está curto aqui, mas eu estou falando sobre agora Hebreus, no uh, versículo 16. Mas no 13, ele diz: All of these men and women, they were still walking by faith when they died. Mas aqui no versículo 13 diz que todos esses homens e mulheres estavam vivendo pela fé quando morreram. Want to make it to Você quer chegar aos céus? Here's the key. Aqui é o segredo. Aqui está o segredo. Just keep walking by faith. E ele disse: they didn't receive any of the promises. E ele diz que eles não receberam nenhuma das promessas. Brothers and sisters, we've received the promises. Irmãos e irmãs, nós recebemos as promessas. Abraham e Noah, they didn't have a Bible. Abraão e Noé não tinham uma Bíblia. We've received the Old Testament, the New Testament, the promises fulfilled. Nós recebemos o antigo testamento, o novo testamento, as promessas cumpridas. Surely, we can walk by faith. Com certeza nós podemos andar pela fé. But I'm telling you this, if you're still walking by faith, you will walk right into heaven. Your citizenship will be in heaven even as it is now. Mas eu, eu, eu digo a vocês que se você está vivendo pela fé você adentrará os céus, a sua cidadania será celestial como a cidadania que você tem hoje. By faith Moses walked out of the palace. Pela fé Moisés saiu do palácio. And he saved God's people. E ele salvou o povo de Deus. By faith. Joshua walked around the city of Jericho. Pela fé, Josué andou por volta da cidade de Jericó. The people in Jericho laughed at the people. A, as pessoas na cidade de Jericó davam risada disso. Papa faith, they walked around the city. Mas pela fé, eles andaram ao redor da cidade. And when they drew the trumpets. The walls came down. E quando eles tocaram as trombetas. Os muros vieram abaixo. Nobody was laughing at them at that time. E ninguém riu deles naquele momento. None of them received the promises. Nenhum deles recebeu a promessa. He talks about all these other people. Jephthah and David and Samson. Ele fala sobre todas essas pessoas aqui, Jefté, Sanção, Davi. Let's finish by reading verse 37 through 40. Vamos terminar aqui lendo os versículos 37 até o 40. Então, eles foram apedrejados, cerrados ao meio, postos à prova, mortos ao fio da espada, andaram errantes. Vestidos de pele de ovelhas e de cabras, necessitados, afligidos e maltratados. O mundo não era digno deles. Vagavam pelos desertos e montes, pelas cavernas e grutas. 39, sim? Sim, versículo 40. Yeah. Ah, sorry. 40. Todos estes receberam bom testemunho por meio da fé. No entanto, nenhum deles recebeu o que havia sido prometido. Deus havia planejado algo melhor para nós, para que conosco fossem eles aperfeiçoados. Esses homens e mulheres de fé tiveram grandes vitórias, mas também terríveis derrotas. They were persecuted, mistreated. Eles foram perseguidos, maltratados wandering in the desert and living in caves vagavam pelos desertos viviam em grutas. but it says they were commended for their faith mas diz que eles receberam um bom testemunho por causa da fé que tiveram but they never received the promises mas eles nunca receberam as promessas we have the promises fulfilled. Nós temos as promessas cumpridas. We have Jesus. Temos Jesus. Greater than the prophets, greater Sup than the angels. Superior aos profetas, superior aos anjos. Greater than Moses, greater than Abraham. Superior a Moisés, superior a Abraão. Greater priesthood, greater covenant. Um sacerdote superior, uma aliança superior. Greater tabernacle. Um, um tabernáculo superior, um sacrifício superior. Então que vivemos pela fé como Abraão, Moisés. Let us not draw back. Que nós não retrocedamos. Jesus. Fixemos os nossos olhos em Jesus go on to maturity avancemos para maturidade come into the presence of god Adentrando a presença de deus and walk by faith e andando pela fé okay i don't know if you have any time for questions muito bem uh, vamos ver se a gente tem um tempinho para perguntas thank you so much john okay obrigado john Uh, a primeira pergunta. Só ajustar aqui um detalhe. A imagem do John está aparecendo para vocês? Não. Não. John, Já. I think your your image is not uh on display. Oh. I don't know why. Okay. Oh, yes. OK, uh, Primeira pergunta, então, Bruno: uh, diz, se os sacrifícios no Antigo Testamento não tiravam a culpa, uh, por que eles eram feitos uh, e como os pecados eram então perdoados? Mm -hmm. so, uh, John, the first question: uh, um, if the, the sacrifices in the old covenant uh, were not capable of taking away guilt, why then were they offered? Well, Paul explains that um, in a number of cases. Bem, Paulo explica essa em várias, uh, em there, There's several answers to that question. Então, tem, uh, para essa First of all, it gave them the ability to worship God, unlike the other people. Uh, primeiro, uh, esses sacrifícios deram ao povo uma habilidade para adorar a Deus como não acontecia com outros povos. And, and Paul said it, it prepared them. E, e Paulo diz que isso também os preparava. Em Romanos, no capítulo 5, no versículo 20. Diz que a lei uh, foi dada para que o pecado, a transgressão fossem ressaltados. And in Romans 7 verse um, 13, e, em Romanos 7 no versículo 13 it said the law was given so that sin might become utterly sinful diz que a lei foi dada para que o pecado se tornasse extremamente pecaminoso. Em outras palavras, esses sacrifício, sacrifícios nos ensinaram o quanto que nós precisamos desesperadamente de Deus. E Jesus é o cordeiro de Deus que foi sacrificado desde a criação do mundo. Salvation has always been by faith. A salvação sempre foi segundo a fé. E os verdadeiros filhos de Israel são aqueles que vivem pela fé. As Paul says in Galatians and also in Colossians. Como Paulo diz em Gálatas e também em Colossenses. Uh, and also uh, these sacrifices served as a picture to prepare the way for Christ e também esses sacrifícios serviam como uma ilustração para preparar o caminho de Cristo because of the physical tabernacle we can understand the spiritual tabernacle por causa do tabernáculo físico nós conseguimos hoje entender o tabernáculo espiritual because of the blood of goats bulls, bulls and goats repeated again and again and again por causa do sacrifício de bois e bodes feitos repetidamente nós conseguimos entender o sangue e o sacrifício de jesus so many reasons, so many purposes. tantas razões e tantos propósitos Mas uma coisa que eles nunca fizeram foi cleanse uma consciência conscience mas uma das coisas que ele esses sacrifícios nunca foram capazes de fazer é dar uma consciência limpa. And if they forgave any sins at all. It was only accidental sin, not willful sin. E, e se eles perdoavam qualquer espécie de pecado, é, era um pecado involuntário, não um pecado intencional. I think I might have veered away from the question. I hope I answered the question. Talvez eu me desviei um pouquinho aqui da pergunta, mas espero ter respondido. Okay, obrigado. Uhum. Uh, a, a próxima pergunta diz uh, que Sansão não aparentava ser muito devoto uh, e era especialmente infiel quanto ao seu voto de Nazireu. No entanto, ele figura entre os heróis da fé. Uh, aí ele pergunta por qual motivo, na opinião do John. Uhum. uh the, the next question uh, uh samson uh did not did not seem to be very devoted to god and he wasn't very faithful to his nazarene vow so how does he appear among the, the men and women of faith in hebrews 11 yeah um, samson had a pretty bad beginning and a pretty bad middle but he had and a he had good end mm -hmm. Em Sansão, ele teve um começo muito ruim, ele teve um meio de história super complicado, mas ele teve um final bom. In the end, he willingly offered his life no final, ele ofereceu a sua vida de forma voluntária. To save the people. Para salvar o povo. Yeah, there are many prefigures of Jesus, and Samson, believe it or not, is one of them. Uh, Há muitas, sim, é prefigurações de Jesus na Bíblia, mas acredite ou Não Sansão é uma delas. But Samson is a very person, that's for sure. Mas, mas Sansão tem um caráter muito uh, complicado, com certeza. Mas, mas no final da sua vida, Sansão sacrificou a sua vida pela fé. And he saved God's people. E ele salvou o povo de Deus. Mas eu, eu, eu entendo por que, que você acha difícil nessa pergunta de uh, ver sanção né, de uma maneira piedosa, perto de Deus. Yeah, but think about David. Mas, mas pense sobre Davi Ele ele é, Batseba he E ele, ele matou o marido dela? But David was able to mas, mas Davi foi capaz de se arrepender. And he became the father of, of Jesus. So yeah, it is shocking. E de certa forma ele se tornou o, o pai de Jesus, né? Ele era antepassado de Jesus. So it illustrates God's grace, that's for sure. Então, apesar de ser chocante, isso ilustra a graça de Deus, com certeza. Então, eu, eu novamente eu olharia para o final da vida, como Jacó, que também começou super mal. In the middle, maybe not so good. No meio talvez não não tão bem. But the end, Jacob was very Mas no final Jacob foi muito fiel. And I plan on seeing him in heaven. E eu, eu espero vê-lo um dia nos céus. Ok. Ok. You, John. Uh, a próxima pergunta fala. Como Deus nos fala hoje sobre uma mudança de cidade, por exemplo, como foi a experiência do John nessa experiência que ele teve de ouvir Deus dizendo a ele para se mudar de cidade? Uh, the next next question maybe is more practical, John. Um, how how can we see God calling us to move cities like like you moving from San Diego to Bakerfield? Uh, how how can we a notice the calling of god i i think we just need to be open to it Bem, eu, eu acho que a gente tem que se estar aberto para isso are, are you dreaming great things uh, você tem sonhado coisas grandiosas do you honestly believe that god will do amazing things through you do you believe that você, você, honestamente, acredita que Deus pode fazer coisas maravilhosas por você? Você crê nisso? And honestly, I, I've always believed that. E, e honestamente, eu, eu sempre cri nisso. Então, então, eu eu, eu tento uh, dar passos de fé uh, de uma maneira regular. Eu desenvolvi o costume de fazer coisas espiritualmente que uh, têm um certo perigo. Eu, eu, eu tenho o hábito de me colocar em situações em que eu tenho que depender totalmente de Deus. I could give you many many examples. I'm sure Bruno could share some eu poderia dar muitos exemplos e eu tenho certeza que o Bruno também poderia dar alguns. So, I I think that's what we're talking about. We're talking about learning to rely on God. E, e eu acho que é isso do que nós estamos falando. Estamos falando de dependência em Deus. Paul said, when I'm weak, then I'm strong. Paulo disse que quando eu estou fraco é quando eu estou forte. I would say, when I'm strong, then I'm weak. Eu diria que quando eu me sinto forte, é aí que eu estou fraco. When I rely on my own strengths, quando eu, eu confio nas minhas próprias forças. No meu padrão financeiro, na casa onde eu vivo. Would you drop those things in an instant? Você abriria mão dessas coisas num estalar de dedos? would you faria isso ask yourself se pergunte could you walk away from all of that? você poderia se afastar de tudo que você tem because if you won't god probably won't even give you the opportunity porque se você não estiver disposto talvez deus nunca lhe dê uma oportunidade so i think the way we live our life determines that kind of thing então, eu acho que a forma como vivemos nossa vida determina esses tipos de resultados. So, when this need came up, então, quando essa, essa necessidade surgiu. E eu percebi que provavelmente ninguém poderia suprir essa necessidade. E eu percebi que Jan e eu poderíamos suprir essa necessidade. E eu percebi que eu e a Jane, minha esposa, poderíamos ir ao encontro, ao encontro dessa necessidade. The decision was already made. Então a decisão já estava tomada. Ok. Thank you John. Bruno, a, a próxima pergunta, ela, ele cita várias escrituras. Então você só vê a melhor maneira de, de colocar. Mas ele fala assim. Ah, como a questão da perda da salvação não contradiz Escrituras sobre a promessa da vida eterna? E aí ele vai citar alguns exemplos. Ah, Jesus disse: Em verdade, em verdade vos digo: quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. E aí tem algumas, eu não sei se você quer ir traduzindo aos poucos. Tá. So uh, it's a long question, John. I'll try to translate uh, uh, by, by, at a time. Uh, so he, the question uh, is asking um, how the the idea of, of losing salvation uh, doesn't contradict uh, some other passages in the Bible about having salvation, and then he mentions sure. uh, John. John? Uh, can I answer that one first? 5, 24. They, it, then he will give scriptures like trying to, you know, like John, John 5. Romans so. 8 is a classic. I'll, I'll, I'll just do Romans 8. So, uh -huh. ele, ele, ele já entendeu a idea, uh, então ele vai responder e vai ler Romanos 8. Pode ser, Sérgio? For uh, me, sem problem. Yeah, Romanos 8, versos 37-39. So, então, Romanos 8, do versículo 37 ao 39. Deixa eu achar aqui. Um, então, Romanos 8, versículo 37 ao 39 diz, Mas em todas estas coisas somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou, pois estou convencido de que nem morte nem vida nem anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem quaisquer poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Yeah. And also I think he was mentioning John chapter 5 where Jesus says, uh -huh. no one can take them out of my hand. Mhm. Uh -huh. Ele também That's mencionou true. João 5. É verdade? Uh -huh no one can take us out of jesus' hand ninguém pode nos tirar das mãos de jesus no demon no height nor depth nothing nothing in all creation can nada. cause us to lose our salvation nada nenhum demônio nenhuma profundidade nenhuma altura nada póde nos tirar das mãos uh, de jesus there's only one thing tem apenas uma coisa and that's ourselves obviously que obviamente somos nós mesmos. Why is that obvious? Por que, que é óbvio? Of 8, 30, uh, 39? Por causa de Romanos 8, do 37 ao 39? No, because of the book of Não, por causa do livro todo de Hebreus. Então, so, uh, as pessoas usam Romanos 8, 37-9 como um texto. Então, uh, as pessoas usam, né, Romanos 8, esses versículos como um texto prova for uh, once saved always saved, that's what they say. Ou, ou como a ideia de uma vez salvo, sempre salvo é o que eles dizem? But we have to take the whole Bible together. Mas a gente precisa considerar toda a Bíblia. We can't pull one verse out of its context and prove something that is in obvious opposition to other verses. Uh, a gente não pode tirar um versículo fora do contexto e tentar provar algo que obviamente está em oposição com outra escritura. Por exemplo, Jesus disse: Ask anything in my name, and you have it. Por exemplo, uh, uh, outro exemplo: Jesus disse: uh, Peça qualquer coisa em meu nome, e você terá. Mas em 1 John 5, it says: If you ask anything according to his will, you'll receive it. Mas uh, na primeira carta de João, ele vai dizer que se você pedir qualquer coisa segundo a vontade de Deus, você o receberá. E em 1 João 3, diz que se você pedir por motivos errados, você não vai receber. Uh, so which is true. Of all true. Então, o, o que, que é verdadeiro? Claro que tudo isso é verdade. So it's true, death, life, angels, demons, nothing can steal our salvation. Então, é verdade que a morte, a vida, anjos, demônios, nada pode nos tirar de Jesus. But it's also true if we trample on the blood of Jesus, insult the spirit, continue in willful sin, then it's a terrible thing to fall into the hands of the living God. That's also true. mas também é, é verdadeiro que se nós pisotearmos o sangue de Jesus, insultarmos o Espírito Santo, uh, se a gente pecar de forma intencional, será terrível cair nas mãos do Deus vivo. E o sentido no qual uh, tudo isso é, é verdadeiro é, é óbvio, eu diria. Ninguém e nada pode roubar a sua salvação. Ninguém e nada. But you can walk away. Mas você pode abandonar a sua fé. Is there another part of that question? Uh, tem uma outra parte dessa pergunta, Sérgio? Você uh, está mutado, Sérgio? Uh, haviam várias escrituras, mas era nesse sentido. Eram textos que diziam uh, nessa mesma linha. É, o irmão está agradecendo aqui, o ah uh, uh, Yeah, so there were other scriptures, but it was in the same line of of thinking, John. So, you, right. you answered uh, they're quoting from Calvinists. Uh, o que acontece é que as pessoas citam os calvinistas. They believe in once saved, always saved. Uh, uh, que creem que uma vez salvo, sempre salvo. And these are their proof texts. E, e, e esses são os textos-prova deles. Mas não funcionam se você ler a Bíblia toda. Normalmente, os calvinistas não gostam do livro de Hebreus, eles evitam esse livro. Thank you, John. Bruno, That's talvez a, a última pergunta seria aquela que surgiu depois da primeira aula, falando sobre Jesus sendo o primogênito, uh, que tem a ver lá com os testemunhas de Jeová, uh, se em algum momento ele teria sido criado, então, já que ele é o primogênito. Mm -hmm. uh, so, maybe the last one, John, um, okay. it is tied up with the a previous topic sure. we discussed. Uh, in the last class, uh, when we talked about the Jehovah Witnesses and the idea that Jesus was created as they uphold. Uh, so the question is, even though Jesus uh, somehow was this being through which the whole universe was created, uh, was he at a certain time in in the past created somehow? No. Even though he's the firstborn? The, the word firstborn, you have to understand the meaning of the word firstborn. Uh, não uh, o, a palavra primogênito precisa ser entendida bem no conceito judaico uh, a ideia de primogênito é é o, é o ser preeminente. the, firstborn child rules over the family. Uh, é a ideia de que uh, o filho primeiro filho ele governa sobre toda a família. And he says the firstborn over all creation. E, e, e o escritor diz o, o primogênito sobre toda a criação. Creation, então ele, ele não diz o primogênito da criação, como se ele fizesse parte da criação, mas o primogênito sobre toda a criação.

Obrigado, John. Sure. Legal, Brunão. Uh, foram todas as perguntas, se você puder agradecer ao John. Uh, e desde já, eu queria agradecer a todos que participaram da série. Uh, fiquem atentos, já tem a nossa próxima série, que vai ser sobre Jacó, a uh, faraó, mas é só um lembrete para vocês saberem disso. Muito obrigado a todos, e Brunão, Passa isso para o John. Uh -huh. Muito obrigado a todos, até amanhã. Muito obrigado, Brunão. john thank you Bono so bien, much uh, in the name course. of everyone uh, we, we just want to thank you so